D da campanha nacional de multivacinação foi realizado no sábado, agora aqui em Três Lagoas, e foram oferecidas doses de diversas vacinas em todos os postos de saúde. A Kelly Martins esteve acompanhando o dia D de vacinação e traz as informações para a gente. A artesã Luciana sabe bem a importância de manter a carteirinha de vacinação dos filhos em dia. Ela fez questão de levar os três até o posto de saúde para que todos pudessem receber doses de diversas vacinas. A gente tem que prevenir, né? Então, a vacinação é para isso. Eu acho assim, que a minha responsabilidade é trazer os meus filhos para vacinar. É o que eu posso fazer por eles. Então, eu sempre trago, toda vez que tem campanha. O mecânico de manutenção, Anderson, tem uma filha de 1 ano. Ele aproveitou o dia de folga e levou a filha até uma unidade de saúde para receber a vacina contra sarampo. É importante, sim. Temos que vacinar hoje, né? Hoje em dia a gente tem que deixar um dia a vacina. E esse dia, principalmente como é o dia D, né? Só o dia de vacinação, né? É melhor porque pelo menos diminui o fluxo, né, de pessoas. Então é importante, muito importante vacinar os. A campanha de multivacinação, incluindo poliomielite e sarampo, começou no dia 5 de outubro, mas a imunização foi intensificada no sábado com o dia D. Todos os postos de saúde realizaram atendimento no período da manhã até às 5 horas da tarde. A campanha termina em 30 de outubro e crianças de 1 a 5 anos incompletos devem ser vacinadas contra a paralisia infantil e contra o sarampo. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, a meta é vacinar 6.200 crianças em Três Lagoas. Mas esse número está bem abaixo da média. Até o momento, apenas 250 crianças foram vacinadas na cidade. A coordenadora do setor de imunização explica que é importante que os pais fiquem atentos com as datas de vacinação dos filhos. Nós temos que cumprir 95% de cobertura nesse público. Então estamos aí de portas abertas aguardando as crianças para fazer a vacina contra a paralisia infantil. Até o dia 30 estaremos fazendo. Passado o dia 30, se o Ministério não prorrogar, encerraremos a campanha de polio. Dia 30, depois não consegue mais. Porém, está atualizando o cartão, qualquer momento na unidade de saúde está disponível. Durante a campanha, adolescentes de até 14 anos e adultos, entre 20 e 49 anos de idade, também podem aproveitar a oportunidade para a atualização das vacinas. A Francisca levou a filha de 11 anos para ser imunizada contra HPV. Para manter a saúde dela, né? Porque a vacinação, se toda mãe souber a importância, você nunca tem que deixar atrasar, tem que dar as doses certinhas. Manter a carteirinha em dia. Manter a carteira em dia. A dona de casa, Elisa, destaca que aprendeu com a própria mãe a importância de levar o filho para vacinar. Minha mãe nunca deixou faltar vacina em mim, por mais que eu não queria tomar vacina, mas ela deixava e eu faço assim também, porque ninguém sabe dia de amanhã, né?